colher as eventos. Vamos colher as eventos então e começar a plantar soja aí numa outra área. Antes que eu esqueça, peço para você se inscrever no canal, ativar o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo. Também deixar o seu like aí para fortalecer o canal, beleza? Então, bora pro vídeo. Puxada de adubo não pode faltar, né? Tá louco. Aqui, ó. Parece que embuchou. Olha a marreta. Agora aqui nós entra aqui embaixo. E vamos ver. Não tava entupido. Mas é uma merda. Acho que a mangueira aqui dobrou, né? Daí o adubo não conseguia sair. Melhor, né? Isso aí. É, que azar. Terminei a primeira plantadeirada. Deu de fazer 6 passadas em volta do pedaço, na área completa.
da Sete Alquírias, hein? Beleza? Então agora eu vou desengatar a plantadeira. Daí carregar o bag de adubo e encher aí. Só vou colocar adubo porque semente ainda tem. Pessoal, já enchimos então. A plantadeira tá cheia. O pai parou lá. Tá quase cheia a caixa. Isso aí. Vai que vai. A cabeceira aí tá quase pronta. Daí daqui a pouco já alinha o pedaço melhor. Aí, gurizada. Estamos quase chegando aí na nossa evento ancorido. E é isso aí, ó. Plantando, colhendo, lá na frente, passando veneno. Aí sim, né? Nós estamos aqui no calorzão, eles lá no ar-condicionado. Vai acabar, né? Tô aqui suando já. Deixa o like, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações aí para não perder nenhum vídeo novo. Tamo junto e até o próximo vídeo.
espero que tenham gostado aí, beleza? Olha lá a plantadeirona. Valeu, até mais. E lá vem o bicho velho de novo.